Oi, amores, tudo bem com vocês, né? Começando mais um vídeo aqui no canal. Eu acho que tá torta a câmera. Peraí, deixa eu ajeitar vocês. Acho que vai ficar melhor assim, se eu mostrar mais de perto, né? Vou mostrar pra vocês as t-shirts que eu peguei lá em Goiânia. E no final do vídeo eu vou estar indicando um dos fornecedores. Tem dois fornecedores aqui de t-shirt, um deles... Foi o que eu encontrei lá em Goiânia dessa vez. T-shirt a R$11, gente, no 100% algodão. Eu vou estar indicando aqui no canal, tá? Primeiro, eu vou mostrar as t-shirts desse fornecedor. Deixa eu trocar aqui. Desse aqui que eu compro já tem mais de 2 anos. É muito bom, gente, o tecido, ó. Eu peguei essa daqui, eu vou estar mostrando só os modelinhos, não vou mostrar as repetidas. Peguei essa pretinha. Esse daqui é um tamanho P. Esse fornecedor tá lá na minha lista, pra quem quiser adquirir. Peguei essa verde lindinha. No P eu peguei menos, eu sempre pego menos peças no P, gente, por quê? A maioria das meninas não gosta de t-shirt pegando. E a P, ela fica tipo uma baby look. Então, só pra vocês terem uma noção da forma. Essa daqui, ela tem em alto relevo a escrita dela. Eu achei que ficou lindo. O rosa com o verde neon combina muito, né? Aí, sempre que tem uma t-shirt preta bonitinha, eu pego. Porque tem muita procura de preto, branco, cinza. Olha essa, que linda, gente. Lindinha. Essa daqui já é no M, ó. No Marsala. Tá escrito aqui, ó. Resistir e florescer no meu próprio tempo. Eu gosto também dessas escritas. Vocês... já me conhece, né? Peguei essa verde militar, no M também. O tamanho M e o G são os que mais saem aqui na loja. Essa daqui, ela é no M também, ela tem a escrita no alto relevo, ó. Ai, o sol tá... engraçado, tá chovendo e tá batendo sol, ó. Não sei o que tá escrito aqui, mas enfim. Eu acho que eu tô misturando. Ó, deixa de cá. Essa daqui no preto também, ó. Abraçar mais. Lembrar de abraçar mais. Tá escrito em cima, lembrar. Adorei. Essa daqui que eu peguei... uai, tá repetida, gente. Teve umas que eu não tirei. Essa daqui, ó, a mesma no P, eu peguei no M. Essa daqui também é em alto relevo, gente. Olha que legal. Ó. Não sei se dá pra ver, mas... lindinha. Acho que vou ficar de cá. Acho que ficou melhor, né? Ó. Peguei essa azul marinho, tá escrito a leveza da maré, a alegria do samba, a beleza do mar e o calor do verão. Essa aqui é G, olhei aqui agora. Essa daqui no G. Essas que eu vou mostrar agora é tudo no G, peguei pouquinha no G. No G tinha menos opção, a vendedora até me explicou que foi um erro na hora de fazer o corte lá, então tinha bem menos opção no G. Daí as que tinha bonitinha eu peguei. Peguei essa vermelha. Essa daqui no vermelho também. Olha que lindas as estampas. Essa t-shirt aqui, qualquer uma, vai ser R$29,99. Eu não vou aumentar o preço. Olha essa branca, gente. Que fofa. Amei. Essa escrita aqui embaixo tá em alto relevo, essa rosa, a preta não. Essa daqui no off, da Minnie, né? Peguei essa branca no G.
Então, gente, os modelinhos foram essas aqui. Agora, vou mostrar para vocês o fornecedor das t-shirts de 11 reais. Onde que eu enfiei o cartãozinho? Não lembro. Mas eu vou deixar passando no final do vídeo, porque eu gravei lá na loja. Gravei, mostrei onde que fica e tudo mais, tá? Tem o endereço, tem o Instagram da loja. Então, vocês já correm pra seguir. Ó, peguei essa pretinha no tamanho M. Lá nessa loja é assim, ó. O P é P mesmo. É um Pzinho. Então, se vocês forem fazer pedido, lembra que o P, assim, ele serve pra mim. E fica coladinho. Daí, acho que eu peguei uma ou duas no P. Ó, essa daqui é M. Tá vendo que a manga dela... é de baby look mesmo, ó. Essa aqui no M. Essa daqui, branquinha, no M também. Nessa loja lá, eu peguei mais branca e cinza. Não peguei colorida. Peguei só essa laranja no G. Essa laranja no G. Essa branquinha no G também. Essa no cinza, tá escrito o quê? Ó, conecte-se com Deus, a senha é oração. Peguei essa pink no P, agora vou mostrar pro... acho que foi só ela, gente, no P, ó. Ela é bem pezinha mesmo, quer ver? Deixa eu colocar aqui na minha frente, eu sou petitinha, ó. Então ela vai ficar igual uma baby look, ó. Aqui é em alto relevo e ela tem uns brilhozinhos. Não sei se tá dando pra ver. Daí, essa aqui é repetida. Ah, gente, aqui, ó. O fornecedor é esse. Amora T-shirts. Ó, 100% algodão. Peguei essa daqui. No cinza, é tamanho G. Essa daqui no G também. Em compensação, nessa loja, eu peguei mais peças no G, ó. Essa daqui no G também. Olha que linda. Quando sentir que o lugar não é mais seu, voe. Achei super legal a frase. Essa daqui é uma M. Uma M. E essa daqui no M também. Tá escrito, ó. Essas provações são para mostrar que a fé de vocês é verdadeira. Adorei. Gente, então... esse foi o vídeo de novidades e eu espero muito que vocês tenham gostado das t-shirts, que vocês tenham gostado da indicação do fornecedor. Espero que ajude vocês, né? Ainda mais agora, final de ano. E se você gostou, se o vídeo te ajudou de alguma forma, não esquece de deixar o like para fortalecer nosso canal, de se inscrever aqui se for a sua primeira vez, já ativa o sininho das notificações para você não perder nenhum vídeo, tá bom? Não esquece de deixar o seu comentário, deixa aqui falando qual foi a sua t-shirt preferida. E é isso, meus amores. Um beijão e até o próximo vídeo. Gente, eu vou indicar para vocês essa loja aqui, ó. Amora T-shirt. T-shirt ainda tá caro. 11 reais, gente. 11 reais. Ó, vocês printam aí o endereço. É 100% algodão, não é o tecido? 100% algodão. Tô levando pra loja. Amei. Ó, tem variedade. Aqui, G. Olha essa estampa, que linda. Gente, ó, a loja fica bem na entrada desse shopping aqui, ó, Centro-Oeste.
Adorei, atendimento bom.